Hello pessoal, boa noite, Daniel por aqui, agora 1931, estamos aqui no dia 3 de novembro de 2020 para quem assistir isso depois. É, hoje é uma belíssima terça-feira, pós-feriado, estamos aqui, apesar de que para a justiça é um dia horroroso, então estamos aqui também com isso. É, vou bater um papo muito legal com um cara que eu conheci no Instagram. Eu imagino que talvez vocês também conheçam ele do Instagram. Que é o Gabi Gabriel. E é muito legal porque eu conheci. Acho. Que, acho que porque a Nina tinha colocado algum conteúdo do, do Gabi e ele faz um, uns conteúdos sobre pesquisa, sobre research. E é sempre muito bacana, porque ele explica coisa super prática, não é que nem eu fico só eu rolando. Então ele vai lá e fala: Ah, quantas pessoas você precisa para tal tipo de teste, qual a diferença de A e B. Então é um negócio muito legal, não sei quem conhece ele. Mas espero que vocês conheçam, que vocês, é, se vocês não conhecem, que o sigam. Estou vendo pessoas maravilhosas já online aqui. A própria Nina, que está animada, chacoalhando os baby-odas dela. A Ágata também, que está ali falando diretamente do mundo da lua Londres. O Gabriel, o Estranho Sem Nome, que está sempre aqui presente em todo lugar, adoro ele, está sempre aqui. O Fê... Que está perdido na Finlândia, terra do Papai Noel. Então tem um monte de gente aqui legal. A Stefani, ou Stephanie, aí depende como pronuncia. Uma amiga minha hoje falou isso. Gente, meu, sobrenome, meu nome se fala Stephanie, na verdade mentira. Stephanie, eu chamo de Stephanie para tirar sarro. Tá o Cauê um monte de gente. É, vou trazer aqui para dentro esse, não saibas, é, um, é um, uma torcidinha aqui que o Cauê mandou e o Bruno que está aqui, Bruno, um monte de gente, Eu vou botar só um monte de gente aqui. E isso, a gente enrola o Gabriel que ele está aqui, ele, ele fica vendo, mas ele não pode falar, ele tá tipo como se ele tivesse numa prova do Big Brother, que ele não pode participar. Como falar em prova do Big Brother é, vai acontecer? Olha aí falando que que funcionou o lembrete do YouTube finalmente, obrigado YouTube por terem consertado a Mari que está aqui sensacional, minha arquiteta de informação favorita no mundo. Como que vai funcionar? O Gabi tem uma apresentação, que é uma apresentação inédita que ele vai fazer, então eu já vou trazer ele já aqui. Uh, ele vai fazer essa apresentação, vou falar para vocês, se vocês tiverem dúvida conforme ele vai vai percorrendo a apresentação, para vocês deixarem aqui no, no chat, porque depois eu vou organizar para poder perguntar para ele e dar um contexto da pergunta. Então vai ser muito legal. E sem delongas, vou trazer ele para dentro aqui. O Gabriel Bastos Gabi, surfista, músico, carioca. E aí, Gabi? Tá não é tudo isso que você está falando, não, mas bem-vindo, obrigado. É, tô muito feliz que você está aqui, cara. É, o pessoal também tá e todos estão felizes porque finalmente o YouTube avisou alguém que tem uma live. Olha, é a primeira vez que isso acontece. Um Eu recebi aqui isso. também. Muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado, gente, por vocês estarem aí. Então... É, eu vou dizer assim, o que, eu, o que eu conheço de você, você me disse a mentira ou verdade uhum. é, eu sei que você é um designer que você se formou em design industrial né? inclusive, você fez design industrial isso, isso é muito legal, porque você, a gente sabe que a gente está num grupo com os produtores de conteúdo e a gente estava fazendo uma enquete de quem quem ali era formado em design, aí ele achava que ele estava sozinho, eu sei que você é um muso de UX Research assim, com <laughs> Um uso, trabalha na, na Globo, a maior fazedora de biscoitos do planeta. <risos> <risos> é. Mas conta Tudo aí, bem. conta aí, quem, quem, quem é o Gabi? Qual é que é a sua? Tudo bem com você? Tudo bem. Nossa, já lança assim essa pergunta difícil, né? Quem sou eu? É. <laughs> ah, então, é, sou formado em design de produto pela UF, que é a faculdade aqui do, de Niterói, né, no Rio de Janeiro. É, trabalho na Globo faz três anos comecei como estagiário de pesquisa né, em uma equipe já é, que já, já fazia pesquisa desde o início é, depois passei para é, research é, Junior, né e agora eu tô como pleno lá então tem esses três anos aí que eu tô fazendo pesquisa todo dia né então é, foi muito legal assim ganhar essa prática né, e poder ajudar os designers lá da nossa equipe também a fazer as próprias pesquisas deles e tem sido muito bom. E, e isso é muito doido, né? Porque um monte de gente que trabalha com pesquisa é, não era designer antes, era veio às vezes de outras áreas, veio às vezes até de áreas mais acadêmicas, mas não é não é todo mundo. Eu digo porque assim um monte de gente que já era designer de outras coisas acaba indo para um lado mais de UI quando está no trabalho ou fazer interfaces gráficas e você acabou indo para o lado para o lado da pesquisa. Que coisa doida, cara. É verdade. Eu vejo muita gente de ciências humanas, né, Indo para essa área de research. O que é uma coisa legal também. É, inclusive, na minha equipe tem uma pessoa de, de psicologia, né? É, equipe de pesquisa é muito bom, né? Você ter essa diversidade de profissionais, porque cada background vai trazendo uma, uma diferença, né? E dá para complementar de uma forma muito boa. Eu acho que, assim, por, por é, vir dessa área do design, né? É, também uma coisa muito pessoal, minha. Eu sou uma pessoa muito prática, então, até que você estava falando, né? Que eu, eu costumo fazer conteúdo ali prático, né, Mostrando para a pessoa que está começando, então eu tento trazer realmente isso para o meu conteúdo, né? Para a pessoa que está começando possa é, não se sentir perdida no começo, né? Porque realmente pesquisa é uma coisa muito ampla, né? E a gente pode falar desde uma coisa prática até começar a filosofar aqui, né? Falar sobre <laughs> vieses, sobre várias coisas, enfim. Toda mas essa mas parte. isso é legal, porque é o que você fala a pessoa que está muito no, no início da carreira, ou às vezes está fazendo uma migração, às vezes nem está no início da carreira, às vezes a pessoa já é designer faz um tempão, já trabalha com design faz bastante tempo, às vezes até com design de interface, mas veio por ele caminhos que te trazem até, até trabalhar com isso, num caminho que você não fazia, ou não tinha o hábito de fazer esse tipo de pesquisa, e a gente se perde com um monte de informação, porque às vezes a gente vê ali, ah... Para fazer um teste de usabilidade, você testa com cinco pessoas, ah, legal. Ou então você lê alguma outra coisa falando, ah, quando você fazer uma entrevista, a entrevista é assim ou de outro jeito. E você fica perdidão, perdidona, né? Porque é um outro universo inteiro de coisas, né? Total. Então é o universo E eu até vivi bastante isso, porque, assim, é, eu estou no começo da minha carreira, né? Mas ainda mais no início, tipo, quando eu era júnior, até estagiário. É, às vezes eu precisava ajudar os designers né, lá da Globo a, a fazerem pesquisa e eu ficava naquela, tipo, pô, eu tô, eu, tô, eu tô como estagiário, né? Eu sou estagiário, eu tô ajudando alguém que tem muito mais experiência do que eu, às vezes às uhum. vezes pleno, sênior. Então eu ficava tipo nessa dualidade, né? Como assim eu estagiário ajudando alguém? Uhum. Na verdade, eu comecei a entender que é uma área realmente diferente do design, né? Não é porque a pessoa é plena ou é sênior que ela vai saber tudo sobre isso, né? É uma especialidade, assim como qualquer outra e é, tem que estudar sobre isso também, né? Muito bom. Eu vou, eu vou colocar o seu Instagram aqui para quem ainda depois não te acompanha para acompanhar. Instagram barra gab insights. Eu acho, eu acho muito louco esse nome, Gab Insights, porque é, as pessoas usam muito essa palavra, né? Ter um insight com relação a uma pesquisa, né? Então, ah, eu faço uma pesquisa e depois que eu faço a pesquisa... Eu já vi um monte de gente perguntando isso. Como eu sei que eu tive um insight? Assim, como, como eu sei? Como, como, como eu vejo? Como é que eu tenho? O que, que é esse insight? Então, eu acho legal que você tem esse nome ali com insights. Ó, oh, gente, depois, quem não, quem não acompanha, o Gabi já pula. Por que, que você pôs esse nome, insights? Assim, não tinha o seu nome? Você pô... Então, eu, eu, eu fiz um brainstorming no começo de alguns nomes. É, a Nina até me ajudou nesse processo aí. E eu queria alguma coisa que realmente tivesse, tivesse relacionada à pesquisa, né? E eu acho que a palavra insight ela representa muitas coisas né, na pesquisa. E é tipo aquela... É realmente o valor da pesquisa, né? aquele insight que você encontra e que vai te levar é, mais longe, né? vai levar seu projeto adiante. Então, quando eu pensei nessa palavra, eu falei, cara, eu acho que insight tem muito a ver com o que eu vou falar, sabe? Foi mais ou menos por aí. Não foi tão simples assim, né? A gente é, sabe que brainstorm é uma loucura. Quando a gente fala, parece que, que não testou 200 coisas antes, né? É, pois é. Várias coisas ruins. Nossa. E tem só uma coisa disso aí que eu queria falar. É, eu tô assim, com o, seu, com o seu seu, Instagram aberto aqui. Tem muita coisa. Deixa eu até tentar compartilhar aqui para para mostrar para a galera que não, não acompanha. Jogo rápido, é um momento. Deixa eu só compartilhar. Deixa eu ver como é que eu vou fazer para compartilhar isso. Sempre o desespero compartilhar as coisas. Ah, vamos, vamos dar um jeito. Ah, uma aba, uma aba aqui. Ah, que legal! É, eu ia comentar do negócio que é tudo laranja, super bonito, né? Porque você usou o seu lado designer de design gráfico assim, né? da parte do design visual. Ele é muito consistente, né? Porque você escolheu e casou com uma paleta de cores, né? Então você tem. É, é difícil ter alguma coisa que foge um pouquinho. E, gente, para quem não conhece, que eu tinha comentado da, da, da questão de serem coisas mais práticas. Então, por exemplo, você tem, às vezes, ó, como escrever perguntas mais assertivas. Então, é tudo explicadinho, assim. É, é, é um livro, é muito legal, assim. É, é um livrinho, assim, com, com tudo separado, cara. Eu adoro, assim. Eu salvo sempre. E vou falar a dica para vocês, gente. Quando vocês encontrarem o conteúdo dele, que é muito maneiro, você já clica nesse botão aqui. Que parece lá um, um aqueles quadros do Volpe e você favorita, pac, salva. É, e põe porque tem coisa aqui que ninguém fala em outros lugares. Então, como você faz essa pré-seleção? Assim, isso não são coisas tão normais. Parabéns, viu, pelo seu trabalho. Obrigado, né? que honra ouvir isso de você. Ah, eu adoro, cara. Eu adoro mesmo. Eu acho muito legal, assim, muito fofo, assim, essa fotinho. Eu tentei, aí eu, nada a ver. Eu tentei, porque ele me passou o PNG para eu fazer o, a capa aqui. E aí, eu fui abrindo Figma. E eu queria fazer esse contorno em volta dele no PNG no Figma. E no Photoshop era só ligar um contorno em volta do objeto. Queria fazer esse contorno em, tipo, um segundo. Aí eu joguei esse contorno no raio do Figma e ele fez o um contorno em volta do, do retângulo. Do retângulo Eita. onde o PNG está inserido. E eu, maldito, eu quero um contorno em volta dele, não em volta do retângulo. Aí eu tive que fazer um monte de picaretagem para conseguir fazer. Ficou uma porcaria. tudo Tá tudo certo. Aí que essas horas que eu falo assim. Ah, eu, eu não consigo não gostar do Photoshop. Photoshop é melhor que Figma, então, Zé? É, não vou dizer isso porque isso causaria polêmica. <laughs> mas é muito bom assim, Photoshop e Figma, gente, ó, para coisas diferentes, mas muito massa. É, olha lá, a Janaína até falou que, que o feed inteiro tá salvo ali no Insta. Ah, que fofa, obrigado. E tem que olhar de novo, hein, gente? Tem que salvar e olhar de novo. Não pode salvar só para deixar para depois. Aqui a Nina falando que você dá insights para pessoas como conseguir insights. É um método. É, é por aí. Muito bom. E o, que, que, o que, que o senhor vai falar hoje aqui para os cartoleiros e cartoleiras de plantão? Do que, que nós vamos conversar? O que que me, me explica? Legal. Então é, lá na Globo a gente conseguiu construir um, um processo de pesquisa que eu, eu gosto muito e que eu acho que trouxe bastante valor para gente que é um processo de pesquisa aliado à, à ciência de dados, né, a data science. A gente tem alguns data scientists lá na Globo, né, que trabalham nos diversos produtos lá do grupo. E quando a gente faz pesquisa, a gente costuma estar bastante em contato com eles. É, algumas pesquisas mais, outras menos. Mas esse case é, foi do Cartola, foi uma pesquisa que a gente fez é, totalmente, assim, trocando né, entre UX Research e ciência de dados, e eu acho que é um exemplo muito legal assim para trazer, porque eu imagino que não é em toda empresa ou em todo lugar que as pessoas tenham essa oportunidade né, de ter um, um cientista de dados trabalhando junto com pesquisa. Então, é até uma forma assim de trazer um pouco de inspiração né, para que a gente possa evoluir a pesquisa no, no Brasil. Né? E, e você você tem essa visão de que a pessoa que é cientista de dados é também seu melhor amigo, então, nesse caso? Total. Sabe, que, que você, nossa, eu consigo contar com isso. Total. É, inclusive, a gente, a gente faz pesquisa chamando os nossos próprios usuários, né? É, através da nossa base, e aí os cientistas de dados apoiam bastante a gente nesse processo também, né? Tipo, ah, eu quero chamar é, assinante do Globoplay que assistem novelas e documentários. Então, ele vai conseguir essas pessoas para que eu possa conversar com elas, sabe? E isso traz muito valor para nossa pesquisa. Isso é muito legal. Porque eu me lembro que eu, que eu assisti, uns anos atrás, uma palestra da Viviane Del Vecchio, quando ela trabalhava ainda no Globo. E ela falava uhum. isso: que ela tinha passado a entender que os melhores amigos dela eram, eram as pessoas que trabalhavam com ciência de dados, porque ajudavam muito a você é, não só tomar uma decisão indo para um lado, mas não tomar uma decisão também, ou mostrar que tanto faria tomar aquela decisão daquele jeito ou daquele outro jeito. Ela tinha um case que ela mostrava do. Acho que era do, da, da página inicial do, do Globo Play, e que uhum. falava que tinha feito um monte de teste, e eu, e eu me lembro muito dessa frase, Dessa, que é ah, nossos, nossos melhores amigos. Eu acho muito, muito legal. Deixa eu só falar assim: ó, que o pessoal. É... Quando tem live, Gabi, o pessoal manda pra mandar fala pra mandar uns salves, ó. Então tem um salve. O Gabriel manda um abraço pro Miguel Faria e pro Rafael Norton, editores da Globo aí no Rio. Pra eu mandar um abraço. Manda um abraço. Acho que eu um abraço, cara. Manda um abraço. Que é... Editores da Globo aí do Rio. Olha que legal. Abraço, Miguel Faria, e abraço para o Rafael Norton também. Muito bom. Tem que, ficar, tem que sempre tomar cuidado quando a gente manda esses abraços, tem que ler bem para ver se não aquelas é aquelas perguntas. Tem que sempre olhar. Verdade. Meu sonho Verdade é cair nisso, caí. porque eu não ligo de ser viralizado por um negócio desse. <laughs> e, ó, só antes de começar, eu tinha comentado com o pessoal, assim, é, a hora que o, que o Gabi estiver apresentando. A apresentação dele é cumprida, viu, gente? Vai ficar meia hora apresentando, vai ter coisa pra caramba. Vai ser a, a, a primeira vez que traz a público esse, esse conteúdo, tá tudo autorizado. Ele já pediu lá pra equipe lá, desde o chefe, todo mundo, então tá, tá tudo certo. É, vai ficar gravada a live, não, vai, não vou apagar nem nada, depois vocês dão uma olhada com calma. Mas eu, não vou, eu vou, tentar não interromper muito ele enquanto ele tá apresentando para perguntar. Então, para vocês tiverem pergunta, coloca a pergunta, escreve o Gabriel, como a Beatriz fez agora, que aí eu vou separar as perguntas e peço e pergunto para ele depois. Só se tiver alguma coisa que muito crítica assim mesmo, que eu vou interromper. Mas tem uma pergunta antes de começar, que eu vou só pegar aqui, já porque a pergunta é, é, não tem a ver com a, com a apresentação. Mas a Beatriz perguntou, você comentou sobre uhum. a insegurança de ajudar outros profissionais. Como que você lidava com essa questão dessa insegurança de você auxiliar a gente que às vezes é mais sênior do que você? Como é que você fazia isso? Legal. Eu acho que foi um aprendizado mesmo, viu? É... No início é normal a gente estar tá inseguro, né? ainda mais sendo estagiário, assim, início de carreira. E aos poucos eu fui percebendo que as pessoas vinham me perguntar coisas sobre pesquisa, né? Então, às vezes, um, um colega que era designer pleno, ele precisava fazer uma pesquisa, ele não tinha tanta prática com isso, e ele vinha, Gabriel, é, preciso fazer esse roteiro aqui, como é que eu faço? É, me dá uma ajuda. E aí, essa, esse tipo de coisa foi me dando um estalo, assim, de tipo, pô, eu, eu sou mais novo, mas as pessoas estão me bus buscando pela minha ajuda aqui. Por quê, né? E aí, eu fui percebendo isso. Então, é, eu acho que é uma construção mesmo, sabe? É baby steps, né? passinhos de bebê aos poucos a gente vai ganhando essa essa maturidade né eu acho que é mais ou menos por aí muito legal. e assim junto com isso eu tam também sempre tive muita vontade de aprender no início né então eu nunca fui acomodado né eu sempre queria é... cara eu, eu, eu quero ser o melhor sabe eu quero ser o melhor hum. que eu puder então eu estudo muito para isso e acho que foi uma forma também de eu de eu ganhar um pouco mais de segurança né e buscar informação que eu não sabia é, aceitar que às vezes eu realmente não saberia ajudar aquela pessoa, né, e, e, e falar, cara, é, agora que você tá me perguntando isso, eu não sei, mas vou procurar saber, vou estudar, e em outro momento eu te ajudo. Acho isso que é, é muito por legal, aí. porque eu acho que tem, tem tudo a ver com o que todo mundo fala de síndrome do impostor, então é claro que quando você tá no começo, você às vezes fica, Ai, será que, será que, eu acho que todo mundo bate esse desespero Sempre, sempre. Eu tenho. Às vezes eu vou começar um projeto novo. Fico, será que eu tô, será que eu tô vendo tudo que eu tinha que estar tá vendo? Será que não? E agora? Meu Sim. Deus. E a gente tem que fazer isso. Acho que, que muito de pouco em pouco. E, e o que você falou, de estudar sempre. Não pode parar de estudar, porque a gente não pode ficar se baseando tudo que a gente fala em conhecimentos que são do final da década de 1990 e achar que isso daí é, é, é um fato, fato, fato forever. Porque, nossa. Sim, total heurísticas de Nielsen era uma coisa que num outro planeta, do outro não tô dizendo que tá errado, Nielsen um beijo para você, te adoro, mas a gente tem que levar assim não, mas será que dentro desse será que não mudou nada? 40 anos, sei lá quantos eu tenho, nem sei quantos eu tenho. É, e as coisas estão sempre evoluindo, né? Tá surgindo coisas novas, é importante se questionar também, né? Se ainda faz sentido tudo isso que que a gente está se apoiando, né? Muita coisa faz, né? Mas outras talvez não. É, talvez tenha um outro jeito mais modernoso de fazer, ou né, um jeito diferente um pouquinho de fazer. Acho que é importante isso. Muito bom. Uhum. Gente, então ó, já vou fazer aquele pedido maroto das pessoas que trabalham aqui no YouTube, que é, se você está aí você ainda não é inscrito ou inscrita no canal, clica naquele botãozinho que tem lá para se inscrever e ativa aquele negócio daquele sino. Não vai acontecer nada clicando no sino. Não fica achando que vocês vão ficar recebendo um monte de notificação o dia inteiro, porque aquilo é mó blefe, tá? Então aquilo lá você clica para dar uma forcinha para o YouTube avisar quando tem algum conteúdo, tá? não, não é nada demais, não, não paga nada, não acontece nada, não perde nada. Então só clica no botão e se você está assistindo e está aí agora e você tem alguém aí que possa se interessar, já manda o link da live pro pessoal para entrar aqui junto, poder assistir, fazer pergunta. É um momento único. Depois as perguntas vão ser só nas caixas de comentário e eu vou fazer Promessa com o santo dos outros, não sei se é essa expressão ou inventei. Mas se vocês tiverem alguma dúvida também, adiciona depois o Gab no, no Instagram Pode e pergunta para ele lá, viu, gente? Porque com ele certeza. Tá lá, ele vai adorar também responder. Tô super à disposição. Inclusive, Dani, o canal tá chegando a 30 mil seguidores, né? Ah, deve faltar meia dúzia. Falta só quem tá aqui, se inscrever. Aí, gente, compartilha aí para chegar a 30 mil. Olha que feito histórico. Eu faço uma dancinha, gente. <laughs> Eu tenho uma amiga, a Thaís, ela, ela acabou de fazer 10 mil no Instagram. Ela falou, Dani, eu fiz 10 mil, vou ter que fazer uma dança. E agora o que eu vou fazer? eu falei: faz a dança, faz a dança, ela, mas você tem vergonha de fazer a dança. Faz comigo. Eu falei, eu faço, não tem problema, eu faço. Aí, eu, porque quando eu fiz a dança, eu botei a cabeça o filtro do TikTok. Eu falei, vamos fazer com o filtro. Mas é isso, a gente vai lá. Ó, o pessoal falando que tá com saudade, deu lá na ela. Eu preciso voltar lá, gente. Assim, eu, eu, eu sumi de lá, eu tenho que fazer, eu vou, vou cutucar o Felipe. Para ele puxar umas mentorias para mim. Eu me divirto tanto fazendo as mentorias lá para pessoal. Eu adoro. É das coisas que eu mais me divirto. Eu adoro ficar vendo o trabalho dos outros. Adoro dar pitaco na vida dos outros também. Muito bom. Ó, o pessoal já mandou, então, link para o povo do trabalho, que estão aprendendo sobre dados. Vai ser muito legal. Muito bom. Riquíssimo esse conteúdo. Maravilhoso. Então, beleza. Ó, eu vou compartilhar a sua tela. Está uh, aqui. Ela já está compartilhado O que vai acontecer também, gente, é assim: quando o Gab tiver. Dani? Apresentando? É, ele, opa, piscou e voltou. Piscou e voltou. É, gente, deu uma travadão é, aqui gente, pra mim. É, o travadão, isso aí é assim mesmo. Mas, mas já voltou. É, então, assim, ele não vai conseguir ver o chat. Então, se vocês tiverem dúvida, pode mandar. Manda assim, Gabriel. Tá, tal, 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 que eu vou anotar tudo e depois eu pergunto para ele. Vou tentar anotar em que slide ele tava também. vou acompanhar o slide junto aqui e aí vou deixar com ele. Então, beleza? Cara, a casa é sua, divirta-se, eu vou deixar você aqui, só que eu vou fazer assim, eu vou botar você em cima e eu acho que eu vou... Eu não sei se eu saio, porque às vezes quando eu saio, a pessoa fica nervosa. Quer ver? Se eu saio assim, ó. Ah, você que sabe. Eu vou botar em tela cheia então eu não vou conseguir nem é, te ver. Ele não vai nem ver, então... Ah, <laughs> mas rodou, fica à vontade, né? a casa é sua. <laughs> é, eu vou ficar aqui, você vai me botar no mudo, então, mas vou ficar aqui acompanhando. Gente, então fica ali com, com vocês... Gabriel, aguardando os likes de vocês e uma dancinha depois no final. Então, um beijo e boa apresentação. Maravilha, obrigado. Colocando aqui em tela cheia, beleza. Gente, então, como eu falei para vocês, né, é o case do Cartola que eu vou mostrar, é, com um processo de pesquisa bastante alinhado ali à ciência de dados. E quem não conhece o que é o cartola tudo bem não tem problema que eu vou explicar aqui no começo para que a gente possa entender todo o conteúdo né e entender como é que aconteceu essa pesquisa é, o cartola ele é um jogo de futebol estilo fantasy game a gente chama de fantasy game aqueles jogos que eles são baseados em alguma coisa da vida real né então o cartola por exemplo ele é baseado na série A do campeonato brasileiro de futebol ou seja, os jogadores que têm nesse jogo são os jogadores de verdade do Campeonato Brasileiro. Né? Esse jogo ele foi lançado em 2004, tem um tempo aí já, né, 16 anos. E ele hoje possui versão tanto para desktop, né, computador, quanto para celular. E em 2019 ele atingiu a marca aí de 13 milhões de jogadores. Então é bastante gente. Né? Como é que funciona a dinâmica desse jogo? A cada rodada do Brasileirão, o né, Campeonato de Verdade mesmo, o cartoleiro, que é como a gente chama o, o jogador que joga cartola, ele precisa escalar o time dele, comprando jogadores ali de, de verdade do campeonato, com as cartoletas que ele tem. E, e aí, cartoletas, a gente chama o, o dinheiro do jogo. Né? Então, ele vai montar ali o time dele para jogar. E esses jogadores que ele escala, eles pontuam também de acordo com a performance deles no campeonato. Então, vamos supor, meu time é Flamengo. O Flamengo jogou ali com o Vasco a Rascaíta fez um gol. Esse gol vai contar um ponto para o Rascaíta que eu escalei no meu time do Cartola. Então, é basicamente assim. E aí, a pontuação total do meu time é usada na disputa com times de, de outras pessoas, né? Meus amigos. É, e nas ligas que eu participo, né? As ligas são, são como grupos de jogo, né? Eu posso chamar meus amigos para entrar numa liga e jogar comigo. E em relação à duração desse jogo... Também é baseada no, no Campeonato Brasileiro. O Campeonato Brasileiro tem 38 rodadas. Então o Cartola também tem 38 rodadas. Então eu escalo o meu time é, 38 vezes. né? Eu coloquei um vídeo rápido aqui só para mostrar mais ou menos como é que funciona ali na interface. né? Eu tenho um campinho ali, aí eu posso ir adicionando jogadores que eu queira. Então eu estou comprando um jogador aqui, comprei outro. E aí terminei de escalar meu time. E pronto, ele já está pronto para o jogo. Né? Eu só preciso esperar que os jogos de verdade aconteçam e meu time ir fazendo ponto uh, conforme esses jogos vão acontecendo. E aí, em 2018, o Cartola lançou a funcionalidade de capitão. O né? que, que é o, o capitão? O cartoleiro agora ele precisaria escolher um dos jogadores do time dele para pontuar em dobro tanto com a pontuação positiva quanto negativa, porque a gente também tem tem pontuação negativa no cartola, né? Então, se meu jogador for expulso, por exemplo, ele perde ponto. E se eu escolher um jogador como capitão e ele for expulso, ele vai perder esse ponto e vai negativar duas vezes. E foi a pesquisa para implementação dessa funcionalidade que acabou gerando esse case que eu estou mostrando aqui agora. Porque foi o início de um processo ali conjunto de UX Research Ciência de Dados para entender melhor os consumidores. Né? A gente ainda não tinha feito é, nada desse tipo antes, então foi um marco muito legal e, e mudou bastante coisa né, depois disso. E a gente começou pela identificação do problema. Né? Como é que isso aconteceu? Primeiro através de um estudo de segmentação feito antes do início da temporada de 2018, pelo cientista de dados da equipe do Cartola. Então, ele fez um estudo de segmentação ali, através dos dados de, de jogo dos, dos cartoleiros, e aí a gente conseguiu encontrar padrões de comportamento de jogo dos cartoleiros e, e ter um entendimento ali sobre o consumo de cada jogador, olhando para esses clusters resultantes. Clusters, né, são agrupamentos de pessoas com é, o mesmo comportamento, né? E ele utilizou é, para fazer esses clusters três é, três pilares, né? Três pontos principais, três referências, digamos assim, que foi a frequência e a atividade. É, então, aqui eu estou falando de quantas escalações por rodada e quantas rodadas que o cartoleiro joga ou deixa de jogar. O outro foi performance. Então, é quantos pontos o cartoleiro faz por rodada? e quantas cartoletas, né, de dinheiro o cartoleiro ganha e o abandono do jogo. Então é entender se o cartoleiro ele deixa de jogar em algum momento, né, ele para de vez ou não e se sim, em que rodada do jogo que ele abandona. Então isso foi feito utilizando os dados de jogo dos jogadores, né? E aí fazendo esse, essa clusterização que a gente chama é, a gente teve como resultado quatro agrupamentos ali, quatro clusters, que a gente nomeou de degustadores, casuais, competidores e campeões. Eu vou detalhar um pouquinho mais sobre o comportamento de cada um deles, para a gente entender. Os degustadores são cartoleiros que escalam o time esporadicamente, né, eles não participam tanto do jogo. É, eles pontuam mal, e começam a abandonar o jogo pouco antes da metade do campeonato. Então, tem um abandono, é, de certa forma, cedo ali no jogo, né? Os casuais, eles escalam o time com alguma frequência no início, e pontuam bem, então eles começam o jogo bem ali, mas depois da metade do campeonato, essa frequência de escalações, ela começa a diminuir. E aí, o abandono é, começa ali no final do campeonato. Então, ele tem um pouco mais de frequência no jogo, né, do que os degustadores e abandona só lá no final os competidores eles escalam o time com muita frequência e pontuam muito bem e praticamente não tem abandono é, a gente pode até ver pelo nome competidores né, que a gente escolheu, então eles realmente competem ali no jogo e são bons e por último os campeões que eles escalam o time praticamente sempre e pontuam fora da curva não tem abandono, é né? aquele cara que é, é fora da curva mesmo ele se destaca no jogo E aí, através dos dados que a gente mapeou ali, nós conseguimos identificar é, dois problemas. O primeiro é a baixa frequência de jogo e o posterior, ab a posterior abandono dos degustadores, como eu falei. E o segundo é a queda nessa frequência de jogo ao longo da temporada por parte dos casuais. E por que que isso é um, um problema, né? A gente entendeu que isso era um problema por três fatores. Primeiro, porque é ruim para o cartoleiro que abandona o jogo. Ele fica desmotivado ali e acaba deixando de fazer parte da brincadeira com os amigos, né? Porque o, o Cartola ele é um jogo muito sociável. Então, quando eu começo a ir mal e abandono o jogo, eu acabo deixando de fazer parte ali da brincadeira que, que os meus amigos estão participando, né? Eu meio que fico de fora. Então, esse é o primeiro ponto. O segundo também é ruim para o cartoleiro que continua no jogo. Então, se eu sair, o meu amigo vai ter menos um amigo com ele para jogar então diminui a competitividade, diminui a diversão do jogo e por último, mas não menos importante, também é ruim para o negócio, né? Porque eu vou ter menos usuários ativos no jogo e isso reflete em receita de publicidade, é, reflete em assinaturas pró, porque o, o cartuleiro ele pode assinar para jogar, né? Ser um, um premium e a própria relevância do jogo, né? Porque eu vou ter menos pessoas ali jogando. Então é, a gente teve ali como prioridade reduzir essa queda na frequência de jogo dos casuais e é, melhorar a frequência de jogo e reduzir o abandono nos, é, por parte dos degustadores. E de forma geral, ajudar os, os cartoleiros a mudarem de patamar, né? fazer com que eles conseguissem chegar no nível dos, dos competidores, no nível dos campeões. E uma coisa que eu acho importante assim de, de ressaltar talvez vocês estejam se perguntando sobre isso é, como o cartola funciona por rodadas né de acordo com o brasileirão como eu falei lá no início o cartoleiro só precisa escalar o time dele uma vez por semana às vezes duas né dependendo da, da janela lá do campeonato então esse objetivo que a gente tinha ele não estava relacionado a deixar as pessoas viciadas né querendo jogar o dia inteiro passar horas ali no jogo não a gente não queria isso a gente queria, na verdade, ajudar o cartoleiro a continuar ativo no jogo de alguma forma e fazendo parte ali, da disputa com os amigos, né? não perder essa brincadeira, né? essa, essa questão sociável que o jogo traz para a vida dos cartoleiros. E ao mesmo tempo, a gente também queria garantir mais competitividade e diversão para todos do jogo, né? Que a gente está falando de um jogo. Então, isso também é um objetivo central. Então beleza, é, com isso mapeado, o nosso briefing aí mais claro, a gente vai para o cenário da pesquisa, como que isso aconteceu, né? Bom, é, para garantir esses objetivos definidos, o time do Cartola aproveitou um grande volume de pedidos da comunidade do jogo, que até foi medido por questionário, e criou uma nova funcionalidade chamada de capitão. É, isso é até uma coisa interessante do Cartola a comunidade dele é muito ativa, né? E em relação à construção do jogo, eles dão muito feedback, pedem por coisas novas. Então eles têm um senso muito legal de pertencimento, né? De, de querer construir junto o jogo. E a gente está sempre ouvindo o que eles têm a dizer, né? E medindo a relevância desses feedbacks que eles trazem para a gente e para a comunidade toda. E até foi essa questão, né? De de medir por questionário alguns dos feedbacks que eles trouxeram para a gente. Então, essa funcionalidade de capitão foi muito pedida. Uh, por conta disso, o time aproveitou essa, uh, esse pedido da comunidade e aí uh, a hipótese do time era de que esse capitão lhe daria mais possibilidade para o cartoleiro se recuperar, né? Se ele estivesse indo mal, uh, tivesse longe da pontuação dos amigos, então ele poderia ter uma pontuação dobrada ali e conseguir alcançar os amigos mas sem abdicar ali do desafio do jogo, né? Isso é uma coisa que a gente precisava manter. E o capitão, ele era uma funcionalidade que faria parte do jogo para todos os cartoleiros, né? Não tinha meio termo. E isso seria necessário no processo de escalação de todas as rodadas. Então, assim, mesmo que a comunidade do jogo tenha pedido isso de uma forma bastante relevante, que a gente tenha medido é, a relevância disso para todas as pessoas, era uma mudança. Muito grande que ia acontecer, né? A dimensão dessa funcionalidade, a importância dela. É, ela mudaria ali o, a dinâmica do jogo, né? Do centro da experiência dele. Então, é, a gente precisava saber qual que seria o impacto dessa funcionalidade ali para cada um daqueles clusters que a gente viu no estudo de segmentação, né? De que forma que o capitão impactaria cada um deles. E aí eu tô falando tanto do ponto de vista é, de conceito, então a ideia mesmo, né? você tem um capitão ali um jogador diferente que ele vai pontuar mais do que os outros mas também de usabilidade né se o capitão ele consegue ser compreendido na interface se ele consegue ser escalado de uma forma fácil né é, a gente vai ter uma pontuação dobrada então essa pontuação consegue ser entendida de forma diferente das outras dos, dos outros jogadores e também se essa etapa a mais na escalação do time é, aumentaria a complexidade ali do jogo principalmente para quem está começando né porque agora além de eu escalar os meus jogadores ali, eu vou ter que escolher também um jogador para ser o meu capitão. Mas para a gente entender esse impacto, antes a gente precisava conhecer essas pessoas, né? E a gente ainda não tinha tanto um conhecimento sobre cada um desses clusters, sobre quem eles eram, sobre quais eram as motivações deles em relação a jogar a cartola, né? O que o cartola representava para essas pessoas. Então a gente precisava ali pelo menos criar uma, uma baseline, né, um, um início ali de conhecimento sobre motivações desses clusters em relação ao cartola, mesmo, para depois avaliar se essa solução que o time estava trazendo é, realmente faria sentido e se faria sentido para cada um deles ou não, se só faria sentido para um ou outro, enfim. Só que é, trazendo até um pouco de realidade, o tempo era um fator bastante decisivo para a gente porque é, o cartola ele é anual né ele tem um tempo definido ali para acontecer e a gente só tinha dois meses e meio para a próxima temporada do cartola começar e esses dois meses e meio era para a gente fazer a pesquisa criar a solução implementar ela tudo tudo do projeto né é, o time ainda precisava fazer melhorias ali depois da, da gente fazer a pesquisa então devido a essa restrição de tempo a gente precisou planejar é, métodos e, e tamanho de amostra que realmente coubesse ali no, nessa, nesse tempo, né? E que nos permitisse definir ali de forma qualitativa esses clusters, né? Realmente entender que pessoas que eram essas, é, ao mesmo tempo validar a nova funcionalidade com cada um desses clusters, e ao mesmo tempo fazer tudo no menor espaço de tempo possível, para que a gente consiga, conseguisse realmente fazer isso tranquilo. Então, o que, que a gente decidiu fazer, né, para conseguir. É, atender essa restrição. Falar um pouquinho dos métodos e depois da amostra. Então, a gente tinha primeiro aí as motivações e a relação com o jogo que a gente precisava entender e alguns pontos que a gente elencou: né? qual que era o atrativo dessas pessoas para começar a jogar, é, aspectos sociais, então, com quem elas jogavam, é, qual, qual que era o benefício de jogar com essas pessoas, né? se isso influenciava elas de alguma forma a relação entre performance e engajamento, ou seja, é, quando eu estou indo mal, o que, que acontece? Eu paro de jogar por algum motivo? E quando eu estou indo bem, isso me afeta de alguma forma? E as causas de inatividade e abandono, né? Por que, que essas pessoas se sentiram desmotivadas de, de parar de jogar? Ou elas não se sentiram desmotivadas, simplesmente pararam por algum outro motivo? Então, eram algumas das coisas que a gente precisava saber. O outro ponto era o conceito do, do capitão, né? Então, muito relacionado à receptividade que cada cluster teria sobre a ideia do capitão, né? Aqui a gente não está falando de usabilidade, mas sim da ideia dele, como eu falei anteriormente, do conceito mesmo. E a impressão, é, impressões sobre o futuro, o impacto dessa nova funcionalidade no jogo. Então, mais do que entender se as pessoas gostariam ou não, a gente queria saber que tipo de impressão que as pessoas teriam ao jogar com aquele capitão. Elas sentiam que tem mais competitividade ou não. E o último ponto é a usabilidade mesmo, né? Então está relacionado à compreensão do funcionamento do, do capitão, é, visualização de informações e pontuações dobradas ao longo do jogo, como eu falei, é, a questão da escalação, né? a gente tem um, uma etapa a mais aqui nesse processo, e o nível de complexidade do jogo. Então, para atender esses três pontos, e atender aquela janela ali de dois meses e meio, a gente escolheu é, fazer uma entrevista em profundidade para entender essas motivações e a relação com o jogo, fazer um teste de conceito para entender a aceitação do conceito do capitão e um teste de usabilidade. E isso tudo seria feito na, na mesma sessão, né? E aí eu vou, vou até explicar uma, uma coisa que eu acho, que eu acho bastante importante. É, o processo de design ideal, né, geralmente o teste de conceito, ele acaba sendo feito primeiro, né, para diminuir o retrabalho. Porque vamos supor que a gente chega aqui faz o teste de conceito junto com o teste de usabilidade, né, tudo prototipado já, de repente até é, feito com código. E na verdade, não era nada a ver que as pessoas queriam isso. E aí a gente teve um trabalhão aqui né, de estar de tá projetando as coisas quando na verdade a gente podia ter validado essa ideia muito anteriormente. E aí por que então que a gente fez dessa forma, né, que é errada, digamos assim? É, eu considero que esse caso ele foi uma exceção, tá, por dois motivos. O primeiro que eu até já contei lá no início é que essa ideia ela já tinha vindo por parte da comunidade, né? Então não foram os designers que falaram ah vamos criar esse capitão. Não, foram os próprios jogadores, né, que mostraram interesse nisso, trouxeram para gente e a gente quantificou. Essa, essa demanda, digamos assim, através de pesquisa. E o segundo é que, se a gente seguisse esse processo, a gente perderia a janela de implementação dessa funcionalidade e a gente teria que esperar o outro ano, né? Então, é muito tempo, até a próxima, até a próxima temporada. E, assim, pesquisa... É, quando a gente faz pesquisa, a gente está tentando diminuir o nosso risco, né? Então, assim, além da gente saber que Muitas pessoas queriam essa funcionalidade. A gente também entendeu que o risco valia a pena da gente fazer tudo de uma vez. E qual foi a amostra dessa pesquisa que a gente fez? Né? A gente teve ao todo 14 usuários, e a gente usou duas bases diferentes. A primeira foi a base de usuários do Cartola mesmo, né? os cartoleiros que jogam o jogo. E a gente teve dois degustadores, quatro casuais e quatro competidores. E vocês podem ver que campeões ali está arriscado, né? Por que isso? O comportamento dos competidores e dos campeões, ele era muito semelhante. A diferença é que os campeões, eles tinham um comportamento um pouco maior, assim, ao nível extremo. E é, eles eram muito pou muitos poucos é, usuários, né? Então, a gente preferiu já concentrar isso nos competidores, a gente entendeu que os competidores já, já conseguiriam representar os campeões também e a gente garantiu que essa amostra realmente fosse baseada nos clusters, né, para poder entender qual que seria o comportamento de cada um deles. É... e ali do outro lado, na direita, a gente teve a base de não usuários, que eram quatro novatos, né? a gente chamou assim pessoas que assistem futebol, né, que têm interesse por futebol e que já tinham ouvido falar no cartola, mas que nunca jogaram. e a gente recrutou esses novatos para que a gente tivesse uma impressão completamente crua sobre o jogo, sabe? Sem nenhum viés, sem nenhum vício sobre o jogo, nenhum entendimento, para entender mesmo como estava a complexidade, tanto do jogo em si, porque já era o interesse nosso, quanto dessa funcionalidade, pelo olhar ali de quem está iniciando no jogo. E além disso, é, levando, em levando em consideração né, que o, o tempo disponível era curto e que a funcionalidade impactaria todos os clusters, a gente escolheu. É, dar um maior foco nos clusters que tinham o um maior peso ao jogo que eram os clusters casual e competidor né é, eles tinham o um maior tempo de jogo e um maior engajamento com o jogo então para que a gente pudesse diminuir um pouco o nosso tempo de pesquisa a gente preferiu manter ali dois degustadores é, ao invés de também deixar esse número igual né apesar de ter sido um dos focos da pesquisa, é, a relevância desse cluster era um pouco menor do que os outros. E aí, para fazer esse recrutamento, a gente fez uma abordagem ali, de formulário por notificação né, é, no celular e pela interface do jogo também, aí, tanto no celular quanto no, no computador, é, convidando os cartoleiros né, para participar de uma pesquisa presencial. A gente teve esses dois modelos aí. E depois que o cartoleiro ele preenchia esse formulário os respondentes que aceitavam participar, eles eram identificados ali pelos clusters e convidados por telefone. Então, assim, a sua conta, ela é um número, né? Eu não sei quem você é. E o que a gente fez foi ligar a conta, que é um número, à própria pessoa, né? Então, saber que esse número é a pessoa e poder chamar ela, sabendo que ela é do cluster degustador ou do cluster casual. E aí, a gente parte para as sessões de teste. Esse projeto foi feito lá no nosso laboratório de usabilidade, né, que, que fica lá na Globo. Então, aqui na esquerda, a gente tem essas cadeirinhas azuis, né, onde a gente costuma fazer a entrevista com eles. Depois passa ali para a bancada branca, ali na direita, onde a gente fez os testes de usabilidade. E esse, esse, esse teste de usabilidade, a gente fez uma simulação de uma rodada do jogo. Então, é, o usuário ele chegava ali com uma conta zerada, ele precisava criar um perfil para ele e entrar no jogo, e aí ele começava a escalar o time dele. Né? O mercado estava aberto, ele precisava escolher o time lá, escalar todos os jogadores. Depois que ele escolhia os jogadores, a gente fechava esse mercado, né? como se fosse a vida real do jogo mesmo. Então, o mercado fechou, e aí depois o mercado é, mostra a pontuação do time dele. É, mostrando aí como que cada jogador foi. E aí aqui eu tenho até um, um videozinho do teste de que a gente fez, da pessoa escalando o time, né? Tá comprando ali um jogador. E aí esse foi o, o momento ali da gente ver se a escalação do, do capitão, ele ela tava sendo bem compreendida, né? Esse, esse quadrado preto aqui que eu coloquei é só para tampar a pessoa, para não expor. E aí, beleza. Quais foram os aprendizados que a gente teve é, durante essa pesquisa, né? Bom, a gente descobriu quatro pilares de experiência é, relacionados ao Cartola ali que, que foram muito importantes para a gente, né? Porque, através deles, a gente conseguiu entender o porquê de cada usuário fazer parte de cada cluster. E isso foi uma coisa, assim, é, incrível, sabe? O primeiro desses pilares foi o fator social, que é a chave a gente viu que é a chave para atrair novos cartoleiros e também para manter eles ativos no jogo porque né é porque a recomendação dos amigos ela é o principal motivador para começar a jogar cartola então as pessoas elas ficavam sabendo do jogo e eram convidadas para jogar através dos amigos e isso era o que motivava elas aí o jogo e além disso o maior valor do cartola é a socialização com os amigos ali com os familiares também e com os próprios amantes de futebol, né? A comunidade ali de pessoas que gostam de futebol e gostam de conversar sobre futebol. E isso também era o principal motivador para que eles continuassem jogando. E esse ponto a gente viu que era ainda mais forte para os degustadores e para os casuais, é, que eram os jogadores ali um pouco é, menos com uma performance um pouco menor no jogo, né? É, porque os caras que realmente eram muito bons é, o, meio que o jogo bastava um pouco para eles, né? Enquanto para o degustador e para o casual, ter os amigos próximos era muito mais forte. O segundo pilar foi a performance. E a gente viu que precisa existir ali um equilíbrio entre dificuldade e oportunidade de ganhar, né? É, acho que por ser um jogo, ele exige um contexto um pouco diferente do comum que a gente está acostumado com, com um serviço qualquer, né? Um serviço ele precisa ser o mais fácil possível de ser usado, né? A usabilidade precisa ser muito boa no jogo também. Só que, apesar da usabilidade dele precisar ser muito fácil, né? O jogo ele precisa ter um equilíbrio de dificuldade, né? Porque se o jogo for muito fácil de ganhar, ele acaba perdendo a graça, mas se o jogo for muito difícil, ele pode desmotivar. Então, precisa ter essa essa balança aí, né? E o que a gente viu relacionado à performance. É, ponto A muito abaixo dos amigos é desmotivador e leva ao abandono. Olha só e é um dos motivos de, é, um dos motivos de abandono dos degustadores que eram aquelas pessoas que realmente estavam indo ali pior no jogo né? e junto com isso é, os cartoleiros que estavam iniciando no jogo eles se sentiam intimidados porque uma coisa que é muito comum no cartola são ligas de apostas né Eu faço uma liga com os meus amigos, uma liga para jogar com eles, e a gente aposta aqui um dinheiro. Ah, vamos apostar 10 reais para ver quem ganha. É, só que se eu tenho amigos muito experientes no jogo, eu me sinto intimidado de começar a apostar dinheiro com eles. e Porque eu sei que eu vou perder dinheiro, né? E para quem estava começando o jogo, esse era outro motivo de abandono também. Então, esses dois pontos aqui, né? Estão é, muito relacionados ali com, com o primeiro pilar que eu mostrei sobre aspecto social. Porque apesar do aspecto social motivar eles a começarem a jogar também motivar a continuar no jogo, é, também pode tirar eles do jogo, né? se tiver essa disparidade de performance. Então, esse equilíbrio é muito importante. E o terceiro ponto relacionado à performance é que a gente viu um esquecimento mesmo de escalar o time em algumas rodadas. E isso é, contribui, de certa forma, para a queda na frequência do jogo e para o rendimento do time do cartoleiro. Então, eles até queriam jogar, queriam ir melhor, só que eles realmente esqueciam, né? Porque é, por conta das janelas de rodadas, né? Você não precisa estar sempre jogando. Eu jogo uma vez por semana e aí acaba sendo natural eu esquecer de vez em quando. E os jogadores menos envolvidos com o jogo, como os degustadores e casuais, eles realmente estavam sendo impactados por isso. É, teve até um usuário casual que ele falou para mim assim que é, no ano anterior, né? A entrevista que a gente fez ele falou que teve a, como que ele falou, é, que ele brilhou ou algo do tipo, porque ele não esqueceu de escalar o time dele em nenhuma rodada. Então isso mostrou o quanto que era difícil isso acontecer, né? É, isso foi um, um alerta para gente. O terceiro ponto, terceiro pilar aí, é a curva de aprendizado. A gente viu que começar a jogar cartola é difícil. É, existe uma demora ali no entendimento da lógica do jogo mesmo é, quando eu falo lógica do jogo o que, que eu estou querendo dizer entender que eu preciso escalar jogadores para disputar por pontos através da performance real dos jogadores no campeonato então quando o cartoleiro entrava no jogo era difícil de entender isso ele não entendia o, é, o porquê do jogo sabe e isso influenciava a performance dos cartoleiros iniciando e também foi a maior dificuldade daqueles novatos, né? Que nunca tinham jogado, que acessaram Cardola pela primeira vez no teste. Além disso, a gente viu ali alguns problemas também de arquitetura de informação e de usabilidade que prejudicavam, de certa forma, os cartoleiros iniciando no jogo, né? Eles se sentiam um pouco perdidos e tem até muita relação com essa questão da lógica, né? Quando eu tenho ali uma arquitetura de informação... É, clara eu consigo mostrar um pouco melhor também a lógica do jogo e uma coisa muito interessante que a gente viu não interessante boa mas interessante da gente ter descoberto isso é que atuais competidores então aqueles jogadores que é, na época da pesquisa eles eram muito bons e se destacavam eles também tiveram as mesmas dificuldades quando começaram a jogar cartola em, ou seja é, não é que os competidores eles sempre entenderam bem o jogo e que por isso, por isso se destacaram, né? Não foi isso. E sim porque eles insistiram no jogo e ultrapassaram a curva de aprendizagem inicial. Coisa que algumas pessoas não fizeram e acabam desistindo, né? É, a gente teve até relato, inclusive, de um cartoleiro competidor que ele me contou que tinha desistido de jogar por conta disso, né? Por não ter entendido muito bem o jogo. E depois ele voltou por incentivo dos amigos, né? Os amigos falavam, ah, joga, não desiste não. E aí ele foi e voltou. Daí e na época da pesquisa ele realmente tinha se tornado um competidor, né? Então isso foi muito curioso da gente ver. E o último pilar aí, o quarto, é a paixão pelo futebol, que ela ela acaba variando por cluster, né? Essa relação, né? O que que o futebol representa na vida de cada um deles? Os cartoleiros iniciantes, por exemplo, eles acreditam ser preciso dispor muito tempo e assistir todos os jogos para jogar cartola. E era uma coisa que eles não faziam, né? não fazia parte da vida deles isso. E essa é a principal barreira para os novatos nunca terem experimentado o jogo. Quando a gente perguntava para eles né, por que, que eles gostavam de futebol, eles já tinham ouvido falar no Cartola e nunca tinham experimentado jogar. E eles tinham essa impressão, né? Pô, eu vou precisar ver todos os jogos, conhecer todos os jogadores para poder escalar um time bom e ir bem no jogo. E eu não, é, não me vejo fazendo isso, né? não quero gastar esse tempo. E esse também foi outro motivo do abandono dos degustadores. E uma coisa super relacionada a isso é que os cartoleiros casuais e os competidores, né? Aqueles que já estavam ali é, mais engajados no jogo, os, os, os casuais eles só abandonavam no final, os competidores quase não abandonavam. Eles disseram, de fato, ter o costume de assistir outros jogos, além do time deles, né? É, e... Isso fazia parte da vida deles, né? Era um prazer para eles assistir outros jogos. Então, é, de certa forma, era uma coisa que fazia parte da vida deles e que ajudava eles no jogo, né? E aí, em relação ao capitão, é, a gente viu uma percepção unânime de aumento na competitividade e na capacidade de virar o jogo. Então, os feedbacks foram muito positivos sobre essa funcionalidade. Não teve ninguém que Achou que fosse diminuir a competitividade ou que fosse ficar mais difícil para ele. É, aqui, no caso, a gente separou o cartoleiro novato, né? É, esse teste de conceito foi especificamente com quem já jogava o jogo, é, para poder avaliar sobre isso. E foi muito positivo esse feedback. E uma coisa importante que eu vou relembrar, que eu até comentei antes, mas eu vou relembrar, é que se tratava de um teste de conceito, né? Então. A ideia não era descobrir simplesmente se eles gostariam ou não, né? Não me interessava é, ouvir só, ah, gostei ou, ah, não gostei. Não, é, eu precisava entender quais impressões que eles tinham com essa funcionalidade quando eles jogavam. É, ou seja, que tipo de impacto que eles esperavam que o jogo teria quando esse, esse Capitão fosse implementado. É, todo mundo gostou dele, o que foi legal de saber, mas mais importante disso foi ver os relatos de forma espontânea é, sobre a competitividade que ia aumentar, né? É, a gente teve algum, algumas falas de usuários falando, pô, agora o jogo vai ficar mais quente, né? Agora vai ficar mais disputado. Então isso foi muito legal de ver. E aí, depois da gente implementar esse capitão no jogo, ele foi implementado, a gente realizou duas rodadas diferentes de de pesquisa quantitativa, né, de através de questionário. A primeira foi em setembro de 2018. Então, o Capitão ele já estava seis meses aí implementado no jogo. A gente teve uma média aí de 200 200 mil respondentes. E depois na segunda onda desse questionário em maio de 2019 já tinha sido completada uma temporada inteira do jogo, né? Então, desde o começo até o fim. E aí a gente teve 152 mil respondentes. Trazer um gráfico aqui só para ilustrar os feedbacks, que a gente, os feedbacks que a gente teve nesse questionário. É, primeiramente em relação à competitividade. Ali no gráfico à esquerda, a gente consegue ver é, que a percepção de competitividade ela foi bem alta, né? E de 2018 para 2019 ela ainda aumentou consideravelmente. É, teve uma queda ali também na discordância, não né? discordo totalmente. E ao todo, 80% dos cartoleiros acharam que o Capitão deixou o jogo mais competitivo de alguma forma, né? Levando em conta ali, concordo plenamente com, concordo parcialmente, o que foi bastante positivo para gente, né? É, principalmente ali por conta do tamanho da amostra. E no gráfico da direita, é, a percepção sobre ter mais chances de se recuperar nas ligas, né? É, também ficou bem alta de 2018 para 2019. Teve uma queda ali dos que concordavam plenamente e também dos que concordavam totalmente é, isso mostra para gente um movimento ali de abrandamento de opiniões né quem estava muito certo acabou é, deixando de estar né e abrandando um pouco o que ele achava e é, possivelmente por ter por ter tido mais tempo ali de experimentar o cartola né depois de ter passado uma, é, uma temporada inteira né ter jogado o ano inteiro ter visto de fato o que aconteceu depois da implementação do, do Capitão. Então, é, possivelmente, eles viram que o Capitão não salvou todo mundo quanto eles esperavam que salvaria, né? É, o que não quer dizer que seja uma coisa ruim, né? Tem todo um contexto por trás e pode ter muitas explicações para isso. E o outro ponto foi em relação à diversão, que também era uma coisa importantíssima para a gente saber. E as impressões sobre a diversão foram ainda mais positivas desde 2018, aí bastante altas, e aumentando em 2019 para um total aí de 85% de de concordância, né? Quanto ao capitão ter trazido mais diversão para o jogo e as discordâncias também caíram ao longo do tempo, que também é uma coisa muito legal de, de saber, né? Se tratando de diversão. Então é, esses quatro pilares aí, né, relacionados ao ao cartola, eles foram essenciais para a gente poder direcionar que tipo de esforços o, o produto teria, né, para o futuro dele e desde as coisas que so, foram feitas naquela época até as coisas que vêm sendo feitas hoje, né, e futuramente elas estão muito ligadas a, a esses pilares e a esses clusters, né? Então depois da pesquisa que a gente fez em 2018 o time do Cartola ele continua iterando em cima dessas coisas. É, dessa vez com mais conhecimento sobre as necessidades dos consumidores né a gente criou aquela baseline de conhecimento sobre cada cluster entendeu cada um deles e continuou conversando com eles né tendo contato contínuo com eles e para ilustrar assim de, de forma é, rápida digamos assim eu vou mostrar alguns exemplos assim de iniciativas que foram feitas através desse aprendizado que a gente teve durante essa pesquisa. É, o primeiro, é, bastante legal, que eu acho, foi a competição entre duplas, que foi uma modalidade nova de jogo, foi lançada em 2019, né, ano passado, e a ideia dela era buscar incentivar né, mais interações sociais entre amigos no game. Então, por mais que a pessoa não tivesse tantos amigos para jogar é, ou não quisesse disputar em uma liga, ela podia convidar é, quatro, três amigos, né, porque ela seria a quarta pessoa, para disputar ali no, no jogo. Esse, essa pesquisa a gente também fez aí no, no nosso laboratório. Foram testadas é, diversas alternativas de jogos, né? Conceitos de jogos para o cartola que estimulassem o lado social. E uma delas foi a competição entre duplas, né? Que foi a que teve um melhor engajamento, digamos assim, que eles sentiram que daria mais fit com o jogo. E para esse teste de conceito a gente também utilizou a mesma abordagem de pesquisa qualitativa com aqueles clusters de consumo, né, de dados e novamente foi assim fundamental a gente ter esse processo é, em conjunto com data science porque a gente realmente viu diferenças significativas ali no não seria opinião né, mas é, no resultado do teste entre os clusters o que, que a gente viu né, para os competidores Aqueles caras que mandam muito bem no jogo essas novas modalidades de competição elas precisavam ser tão estratégicas quanto o jogo principal porque são pessoas que realmente é, são boas ali na estratégia do jogo né e querem isso para elas enquanto que os casuais os degustadores que são um pouco é, não são tão bons quanto os competidores no jogo digamos assim eles gostaram de modalidades que também exploravam sorte na competição olha só que interessante né é, o outro ponto que eu trouxe foram mudanças na frequência de notificações de mercado. As notificações de mercado é, são basicamente essas que estão aqui na tela, né? É, lembrando a pessoa para ela escalar o time dela, né? É, então o mercado vai fechar em, em um dia ou em uma hora e é, eu ainda não escalei o meu time. Eu recebo uma notificação falando cartoleiro, você ainda não escalou o seu time, é, lembrando a pessoa, né? Para ela não esquecer de escalar. E para a gente poder incentivar essa pessoa a melhorar a performance dela no jogo. Lembra que estava relacionada ao esquecimento da pessoa escalar, né? Porque quando ela não escala o time dela, ela fica com, com a escalação do time da rodada anterior. E ela pode acabar tendo uma pontuação pior por conta disso. E o último ponto aqui que eu trago de exemplo foram melhorias bastante significativas de arquitetura na interface. É, que vem acontecendo de forma constante, né? acho que não teve um, um ou outro marco, é, foram melhorias aos poucos que foram acontecendo ao longo dos anos, buscando sempre diminuir a curva de aprendizado dos cartoleiros que estão começando a jogar o Cartola, né? e que chegam ali na página inicial do jogo e consigam entender qual é a lógica desse jogo que elas, tão, que elas vão começar a jogar e quais são as informações que elas precisam saber ali de cara aonde que elas precisam ir, e basicamente é isso, e de forma ilustrada, eu não vou, é, não posso trazer números aqui, mas de forma ilustrada, através de um, um gráfico, digamos assim, é, eu trouxe aqui, né, é, em relação, assim, ao problema de, de frequência, de abandono do jogo, que a gente queria resolver lá no início, é, quando a gente fez esse, esse estudo de segmentação lá na temporada de 2017 do Cartola, né, é, isso aqui foi a diferença que a gente teve de 2017 para 2019, é, o comportamento de consumo desses clusters. Então, essa pirâmide né, de 2017, com degustadores, uma quantidade maior, né, depois casuais, competidores e, por último, é, os, os campeões, eles acabam, essa pirâmide acabou se tornando em uma torre, né, com uma, uma diminu diminuição ali da base, com aumento do. Do corpo ali no meio, né? É, o que mostrou para a gente que os jogadores que estão ativos hoje no jogo eles estão mais participativos ao longo da temporada do que antes, da temporada de 2017. E o, o recado final, assim, que eu deixo é que através da união que a gente teve entre a área de data science e de UX research, nós conseguimos descobrir muito mais sobre os competidores competidores, muito mais sobre os consumidores e ter atualmente assim, uma visão bastante ampla sobre quem são essas pessoas, de que forma que elas jogam, o que o cartola representa na vida delas, tornando todas as iniciativas do ponto de vista de produto e de estratégia realmente focadas em resolver problemas que de fato são reais, né? que a gente sabe que as pessoas têm. É isso, pessoal. Espero que tenha acrescentado de alguma forma na vida de vocês, que Pode falar aí, Dani. Muito legal. Muito legal, não. Muito legal, muito legal. Cara, muito massa. Quer ver? Deixa eu trazer você de volta para cá. Cara, muito massa. Olha, quando tá, muda, muda, fica até cego, né? Cara, eu achei muito legal. Eu acho que o pessoal também adorou. A Giovana até falou que toda pergunta que ela <laughs> já sabe fazer, daqui a pouco você já respondia no próximo slide. Porque ficou uma apresentação muito clara, então eu achei, achei muito massa. É, tem algumas perguntas aqui que até o próprio Cauê fez que mandou aqui um show aqui no final eu vou só é, falar algumas coisas assim que que eu vi também primeiro eu achei, achei muito interessante porque é, mesmo produtos mais maduros porque o cartão uhum. é um produto maduro né assim existe faz muitos anos então e que não é porque o produto está maduro que o produto as pessoas conhecem que ele tem que ser abandonado porque a gente sempre tem possibilidade de pensar Formas da gente crescer e o fato do produto ser maduro mostra traz também uma maturidade da informação, né? Então, a, as pessoas de ciência de dado têm muitas informações comparando é, campeonatos, comparando campeonatos em ano de Copa, campeonatos em não sei o que. Você tem um monte de Com coisa certeza. muito louca. Então, eu achei, achei, Dani. Talvez até seja o inverso. Legal. Talvez é, ele não tá abandonado, não, talvez ele seja maduro porque ele não tá abandonado né porque esse acompanhamento contínuo né de ouvir é. o consumidor entender o que ele precisa torna o serviço maduro né? é, ainda mais porque quando a gente pensa assim nessa coisa de futebol porque assim, eu até tava falando com o Gabriel, assim eu não gosto de futebol eu não manjo de futebol, eu não sei nada de futebol mas eu sei que as pessoas que gostam de futebol, amam futebol então o Erivelto, é meu sócio sócio de super amigo ele ele é ele adora ele adora futebol e ele é são paulino roxo roxo ele adora o são paulo e ele é viciado nesse negócio do cartola tem já foi expulso do grupo da família porque ele ganha dos amigos dele ele, ele, ele é daquele cara lá que fica jogando e ele fala que ele só tem é, uma vez alguém perguntou se ele gostava muito do figma E ele falou assim eu só tenho duas paixões na minha vida minha esposa e o são paulo não vem é. com essa de Figma. São Paulo eu não vou abandonar. Minha esposa eu não vou abandonar. O Figma, <laughs> se amanhã lançar o outro, eu, eu largo. Então as pessoas que são apaixonadas por futebol, são apaixonadas por futebol. Então as pessoas, elas. Eu já, já ouvi ele falando que quando. que alguém que começa a jogar no Cartola, que tem que assistir todos os jogos é, de outros times também, que é um negócio legal, porque o cara começa a entender mais de futebol ainda. Então isso, isso eu achei muito legal. É, fiquei uhum. com uma dúvida do negócio do capitão. Se quando, o, o capitão ele aumenta ponto para todo mundo, né? Mesmo os caras que são campeões, aí tipo, o cara que é campeão e ele escolhe um cara como capitão é, não fica também muito na frente do outro ou, ou não? Tem uma distribuição, sim? Do, é é para todo mundo do, campeão, do jogo, sim. pode ter isso realmente do cara que, que é competidor ele aumentar ainda mais, né? A pontuação dele. É, só que quando a gente não tinha o, o capitão, eu aí é uma opinião minha também, né? É, mas eu entendo até que ele foi criado também uhum. por conta disso. Mas eu acho que sem o capitão é, tinha uma estratégia. Era puramente estratégia, digamos assim, né? A habilidade do cartoleiro dependia muito para ele ir bem ou mal. E quando a gente insere ali o capitão de ponto A dobrado, positivo ou negativo, a gente in... acrescenta o elemento sorte ou azar ali, né? Se de repente, uhum. por exemplo, sem o capitão, eu. Poderia perder um jogador, né? Que ele foi expulso de repente e ficar com a pontuação negativa, mas todos os meus outros jogadores foram muito bem. Isso vai me segurar a minha pontuação, né? Agora, com esse meu jogador que vai pontuar negativo Eu... dobrado, acaba me afundando. Né? Então, tem essa, esse viés aí de, não esse viés, né? Mas esse elemento sorte. É muito legal, né? Porque fica tipo meio um coringa ali também para as coisas, né? Muito legal. Ó, tem, tem algumas, algumas perguntas. É, eu vou pegar aqui, Jovara, daqui a pouco eu já vou puxar a sua que você mandou agora. Deixa eu só pegar mais ou menos na ordem. É, que o Cauê falou. É, ó, o Cauê botou uma pergunta aqui, que era. Foi, foi a hora que você estava falando dos aprendizados, os quatro aprendizados, uhum. no final, quando você estava no segundo aprendizado, ele mandou essa pergunta. Não, não é nem que é relacionada exatamente ao slide, mas ele perguntou: no período fora do brasileirão. Existe algum impacto pro produto e negócio? Porque as pessoas fora do brasileirão, uhum. elas interagem menos com o Cartola. O que que acontece com isso? tipo Tem alguma coisa lá que, que, que faz as pessoas continuarem ou tem um abandono mesmo? E tudo bem, vocês já sabem. Tem um abandono e tem coisas. Prepare o seu time que vai começar a... Sim, qual é, qual é, é isso. De tem De fato, tem um abandono. É, o Cartola é só do brasileirão mesmo. Acabou o brasileirão. Ficam alguns meses aí é, sem o jogo se eu não me engano e já é um comportamento esperado né é, imagino que dariam para fazer algumas algumas coisas de repente para é, manter o cara ali jogando de outra forma é, eu nem sei dizer tá se é, eu nem sei dizer se o time do cartola é, faz ou, ou já fez algum tipo de iniciativa nesse sentido até porque eu não sou do time do cartola né eu fiz esse projeto de pesquisa para eles mas eu não sou do time propriamente dito mas é, de fato existe esse, esse ponto aí, mesmo. Muito legal. É, queria falar um negócio também quando você estava falando da, da questão da curva de aprendizado. E curva, curvas de aprendizado são interessantes porque é muito fácil, principalmente quando a gente está falando de jogo, a gente realmente abandonar. Né? Então eu me lembro que eu, eu comecei a jogar Bloodborne no PlayStation. E eu, eu joguei as primeiras primeira semanas e eu também. queria abandonar o jogo porque era muito difícil. Eu tenho um chilique na empresa, né? Eu tenho um chilique, eu não vou jogar isso. Eu vou jogar esse controle da parede, eu não vou jogar esse jogo desgraçado. E o Orivelto ficou insistindo muito por causa dessa pressão social do Erivelto, que falava: Cara, não, cara, mas é bom, vai te recompensar. A hora que você pegar a manha, você vai ver que jogo. Então eu lembro que eu ficava muito agradecido ao fato de que ele fez pressão que pra eu superar essa dificuldade. Então eu acho que. E isso, no, é. no caso do Cartola, deve acontecer muito, né? Porque a pessoa junta lá, ó, tá todo mundo jogando Cartola, você não vai jogar? Uhum. Não, eu te, eu te ensino no começo, eu vou ver aqui que eu te mostro. Deve ter muito, muito essa participação, né? Que até o pilar do social ali com a curva. É legal porque eles se Total. conectam, né? Gato? Não, eu esse exemplo que você isso. deu aí é perfeito. Eu fui o degustador aí do Bloodborne. <laughs> eu abandonei. <laughs> Larguei. Eu abandonei outros no meio, assim, também. Ah, eu vou abandonar essa porcaria, eu não jogo mais. E, e tem uma... Ó, aí eu acho que a dúvida que ficou todo mundo, assim, uhum. não foi nenhuma pessoa, mas um monte de gente, é que todo mundo ficou impressiona, impressionado. Eu tinha até anotado isso, que a hora que você disparou um questionário para uma base, sei lá, de 15 milhões de pessoas, não sei quantos tem, e vocês tiveram muitas respostas, isso daí primeiro que todo mundo fica inveja. Porque fala, pô, eu só tenho 10 respostas, é muita eu tenho 200 né? mil respostas. Então, isso é muito legal... E se você tem alguma dica de como que você pode aumentar a taxa de resposta para as pessoas que, que estão com dificuldade em conseguir mais resposta? Você tem alguma. Você tem tem é, uma base não, de Não, é, tá. Essa é uma das coisas, né? De fato, é, ter muita gente ajuda. Tem uma questão muito importante que eu acho que, assim, é, talvez seja 90% disso, tá? Que foi o fato que eu falei de que os cartoneiros eles são muito engajados no jogo. Então, quando aparece um questionário para eles, eles sabem que eles estão ajudando a construir o jogo deles. Então, é, é até uma dica que eu dou, de fato, ali para, de repente, para abordagem de questionário. Deixe claro é, como que essa pessoa está te ajudando quando ela está respondendo esse questionário, né? De que forma que ela está... É, que diferença que ela está fazendo né, ao, ao responder isso. Porque, de fato, ela está fazendo, né? Quando ela responde para a gente o um questionário, ela está ajudando a gente a melhorar esse serviço para ela. Mas nem todo mundo tem essa consciência quando ela, quando ela vê um questionário, né? Então, é, mostrar isso para ela, eu acho que é um ponto positivo. Nossa, é muito legal, né? Falar da colaboração, né? Porque, às vezes, a gente esquece e não fala, olha, com esse questionário você está ajudando o produto a ser melhor para todo mundo. Eu, Exato. Eu acho muito legal. A outra questão, acho que é o próprio canal de abordagem, né? É, a gente sabe que e-mail... Conver... Assim, não vou, não vou cagar a regra, digamos assim, né? Acho que depende muito da, da área, da, da empresa, enfim. Mas é, na maior na, na realidade, da maior parte de nós, e-mail converte muito pouco, né? A gente sabe disso. Então, é, ter esse disparo ali por, a, por notificação, puxa, no aplicativo, né? E na própria interface do jogo, onde o, o cartoneiro está ali jogando, tá ali. ajuda muito, né? Muito legal. Basta um clique. É, tá, tá pertinho de, de responder. E, e aí eu acho que aí, aí também vou falar, assim, que isso eu já vi até nos seus posts. Claro que se você quer que as pessoas respondam questionários, você tem que fazer questionários respondíveis, e não aqueles questionários que vai ser o um inferno. Sim. Se você falar, não, se o cara bate o olho no questionário, vai, eu não vou responder isso é muito difícil. É, então, tem isso também. Tem a preparação do questionário em si, né? É. Tem várias coisas relacionadas, né? Mas a abordagem inicial é basicamente isso. Muito legal. E a eu gente vou... ainda elimina o, o viés do e-mail, né? Porque tem pessoas que não leem e-mail. Então você realmente ter a sua, sua pesquisa ali no jogo que a pessoa joga é menos enviesado, né? Uhum, uhum. É, e já tá. É, e, e todo mundo tá mais propenso a responder ali, né? Tá no contexto também da coisa. É. Eu, eu, eu fiquei com, uma, com uma, uma pergunta minha aqui também, depois eu vou pegar com uma da Giovana. que é. Vocês, vocês dispararam, e eu, eu, eu achei muito legal aquilo de mandar as notificações chamando a pessoa para jogar, né? Então, lá é, no, no final, no slide 57, você falou que, que vocês mandaram mensagem, por exemplo: E aí, cartoleiro, prepara o time, vamos lá, bora para frente. Uhum. Vocês é, fizeram também um experimento, você chegou a participar de algum tipo de experimento de UX writing para fazer variação das mensagens e, e mapear uh, qual que. Sei lá, se assim, mandar essa mensagem, as pessoas interagem mais do que aquela. Uhum. Eu imagino que deva. Mas como você falou, que você, você nem é desse time, mas. É, não, não participei de experimento desse tipo. Acredito que possa ter sido feito, sim. Algum tipo de taixa B, não sei, enfim. Acho que pode ter, ter acontecido, mas eu não tenho, não tenho visão disso. Empresa grande é assim, né? Às vezes a gente participa de um projeto, a gente tem a visão até aqui, e depois disso. Inclusive, esse case aqui. É, eu fiz até a parte da pesquisa e entreguei o resultado para o time do Cartola. Né? As iniciativas ali de, de projeto foram feitas pelo time. Eu nem tinha visão disso no, logo depois que eu entreguei a pesquisa. Né? Eu precisei realmente correr atrás até para é, escrever o case, enfim, é, para entender de fato o que, que foi feito depois dessa pesquisa. Né? Muito legal. Então, isso é bem comum assim, em empresa grande. E, e isso daí, cara, isso que você falou é um negócio que é muito doido. Porque para um monte de gente que tá fazendo às vezes o case para botar no portfólio, o case disso, o case daquilo, para botar lá no vídeo, escrever um artigo, submeter para um, um congresso, às vezes a gente, a gente não tem essa visibilidade simplesmente. Porque você entregou uma parte e você agora tá, tá, tocando a vida em outro projeto, né? Que é o seu caso, você tá envolvido em outras coisas. Então, mas você tem que ir atrás se você quiser saber, né? Então se você tem. quer saber se a coisa você vai ter que ir atrás, porque ninguém vai chegar de bandeja e falar: "Ó, oh, queria falar que que deu certo. É, exatamente. Né? Inclusive, Dani, é, vou até fazer um adendo aqui. Quando eu estava fazendo esse, esse case, né, e montando a apresentação, eu até tentei correr atrás para dar crédito às pessoas que participaram, né. Mas era tanta gente, Dani, tanta gente, que ia ficar impossível, assim. Eu ia acabar dando crédito para uns, não dando para outros. Então eu preferi deixar como um case do Cartola, sabe? Porque aí foi o time que participou, né, enfim. Muito legal. Queria, queria dar crédito para as pessoas, mas é muito difícil, né? Muita gente. É muita gente mesmo, né? E, e É, então, é o que você falou, empresa grande, você imagina um produto com a base de um usuário gigante. E aí, não é, e não é nem só o time de, de UX, né? A gente tem áreas de negócio, tem, tem uma, um monte de área ali junta, né? É difícil é, até saber quem participou. Exatamente, é um super produto, não é um, um produtinho. Tem, o próprio Cauê perguntou uma outra coisa legal, que é como que você lidou tendo tanta resposta, né? tendo tanta informação, porque é, é o outro lado, né? porque uma coisa a gente fala, ah, eu consegui ter 300 respostas, mas eu tive 200 mil respostas. Você, como que você lidou com isso? É, né? Tem o qual e quanto porque você também selecionou algumas pessoas para conversar. Eu, eu não sei se ele está perguntando da pesquisa Quant ou da Quali. Deve ser da Quant. Ele né? perguntou isso bem na hora que estava colocando a parte lá do, dos 200 mil. Então. Tá. Eu acho que é. Tá. tá. É, então, nesse processo aqui de pesquisa que a gente fez para o Cartola, inicialmente o nosso time ele só fazia é, o projeto de pesquisa qualitativa, né? Então, esse questionário que foi feito depois também foi o próprio time do. Pro time de designer do Cartola que fez. Então eles é, fizeram a própria análise, enfim. É, esse gráfico aqui eu peguei, mas o, o gráfico já vem pronto, né? É só a resposta mesmo do, do questionário. É exatamente, é. né? Se tem 200 mil, tem 300, o gráfico vai fazer as barrinhas proporcional, né? É, é. é. Aí assim, o, as, as triangulações vão ser as mesmas, né? Enfim. Não, não foi uma análise difícil de fazer, porque. Não estão nem vendo minha tela, né? Deixa eu não, mas quer ver? Aqui. Mas eu consigo jogar ela aqui, ó. Peraí. Tá. Aqui. É, aqui. Eu não precisei fazer um, nenhum tipo de esforço aqui para analisar nessa né, esses resultados, uhum. porque ele já vem pronto para mim. Nesse caso, é. né? No, assim, abrindo uma, uma exceção aqui. Não vai ser sempre assim, óbvio. Uhum. É, e nesse caso era, vem do, do typeform, é o typeform já tabula Isso, coisa, é, assim, né? é vem, vem do typeform. Muito legal. Até porque... uma, uma coisa que é, eu faria hoje seria. É, uma coisa que eu faria hoje seria separar como é que foi o, a resposta deles de, de cada cluster né em relação a essas perguntas eu não uhum. sei se isso foi feito na época e eu não não consegui encontrar talvez não mas é, eu acho que seria uma coisa importante né porque de repente é, um cluster tem uma opinião mais forte do que a outra em, em tal uhum. sentido né um acha que é mais competitivo do que o outro enfim então eu acho que isso seria bom de fazer e isso é um negócio que é doido, porque quando a gente para e pensa nisso, é, e você pode falar assim, olha, eu tenho 10 milhões de, de pessoas que são usuários intermediários, eu tenho um milhão que são usuários avançados, mas aquele 1 milhão traz mais dinheiro do que os outros 10 milhões, porque isso acontece em muito cenário né? Então eu não posso uhum. desagradar aquele número que, apesar de ser menor, é mais... traz mais grana pro negócio, então tem que tomar muito cuidado nisso, né? Então... Ah, vai que eu ponho isso daqui, mas o, o pessoal que é justamente o, o sócio-torcedor pagante detestou. Só os do meio que gostaram, mas os do meio não vão virar o outro. O outro vai deixar de ser. É, não é fácil mexer nessas coisas, cara. É isso que é. É, é. E isso acontece muito, eu acho, quando a gente está falando de personas, né? E de repente você tem quatro personas, só que uma é super mais relevante do que a outra, né? Em termos, de repente, não de quantidade, mas de ou financeiramente ou de tempo ali de engajamento né então tem, tem muitas coisas quantitativas que a gente precisa sim é, levar em consideração né muito bom Giovana que tá aqui Giovana adorou também ela estava aqui falando ela perguntou é, queria compreender se houve alguma outra troca entre os pesquisadores e os data scientists depois da pesquisa é, e, se usa, os, e, se, e se teve uma troca do research para lá também né como é que o set trouxe valor para lá, não só o valor que a gente pega uhum. da, dos dados, mas que valor a gente leva para os dados também, acho que isso é muito legal. Você uhum. lembra de algum aprendizado tá. maneiro disso? É, em, em todas as apresentações e reuniões que a gente fez debatendo sobre o, o projeto, tinha, né? É, cientistas de dados que participou do projeto. É, eu acho que ter esse conhecimento aqui foi super relevante para os cientistas de dados também, né? De entender o porquê ali de, desses dados estarem acontecendo desse jeito, né? o porquê de ter surgido esses clusters. É, acho que isso até melhora a, a, a própria segmentação ali dele, né? na hora de fazer no ano seguinte, enfim. É, talvez tenha sido um processo um pouco mais de, de ciência de dados para UX Research, do que de UX Research para Data Science. Né? Acho que foi natural por conta do processo que a gente trilhou. Talvez, se você fizer, possa ser diferente. Não sei, pode ser. E, e esse projeto foi. <laughs> Perdão. E esse projeto, projeto foi um. <laughs> esse projeto foi um marco também, porque depois dele a gente começou a, a estabelecer processos muito mais contínuos de cientistas de dados com o UX Research. Então, hoje no Globoplay, por exemplo, eu tenho um processo muito junto dos cientistas de dados. Eles apresentam pesquisa para a gente, a gente apresenta pesquisa para eles e a gente entende de forma conjunta sobre o consumidor. Então, isso é incrível. Assim. Muito legal. E eles ajudam muito a gente, sabe? Nossa. É, aliás, é, eu vou ter que assinar isso aí agora, né? Pelas várias razões. Eu vou ter que assinar esses Google Play, assistir novelas, <laughs> assistir Mandalorian. Vai ter que ir um monte de coisa. Deixa, é, Gumi Design... Que programa você recomenda para organizar os dados? Você, como é que você organiza os dados ali? Tem algum programa específico que você, você lembra? Vou falar da pesquisa Quali, tá? Que foi a que eu participei nesse projeto. Cara, muito simples. É, as ferramentas que eu, uso, que eu mais uso no meu dia a dia, Word e Excel. É sério. É, o Excel eu uso para tabular os testes, né? então, é, enquanto alguém está tá conversando com o, com o usuário ali outra pessoa está anotando o que ele está falando, o que ele está fazendo, em uma planilha, né? Então, a gente tem ali as perguntas separadas por colunas e eu vou preenchendo de acordo com o que ele responde. E depois o que eu faço é, na hora de analisar, deixar esse Excel em uma tela minha e na outra o Word e ir elencando tópicos, né? Vamos falar do... <laughs> é, com certeza. Vamos falar, por exemplo, de assinatura. O que, que os usuários trouxeram para a gente sobre assinatura? Aí eu vou ver aqui, usuário 1 falou isso, usuário 2 falou isso, usuário 3 falou isso, no próprio Excel. E aí eu vou fazendo essa análise já no meu Word. Então, pô, vi aqui que tantos usuários falaram isso, teve essa, esse ponto aqui que um só falou, mas que foi crítico. Uhum. Algumas coisas nesse sentido. Ferramenta básica, assim, não tem mistério. E se, e se inclusive, um é... eu, é... Inclusive eu pode... tenho o template lá no meu site. Se, se quiser, é só ir lá gabinsite.com.br gabinsite.com.br é e esse negócio do você comentou agora um negócio muito legal que é às vezes só teve uma pessoa que falou aquela coisa mas aquela coisa é muito grave então isso que é isso que é legal quando a gente fala de quali versus quanto a gente sabe não é que uma coisa é melhor que a outra não é isso mas é muito assim às vezes aquela mas aquela uma pessoa falou um negócio que falou mas isso que falou cara nós aqueles outros 40 mil não falaram, mas olha, olha isso que essa pessoa falou. É muito, é muito louco isso daí, né? É, na, na qualia a gente não pode ficar olhando só para números, né? É, eu, eu não sei se tem pesquisador que não olha para números, não é o meu caso, eu até olho, é, até porque eu tô fazendo ali uma pesquisa contínua, né? Às vezes sobre o mesmo assunto, então, às vezes, oito, oito usuários falaram isso agora, mas eu tenho um histórico de. Mais oito, mais cinco, mais dez, e aí quando eu junto isso faz uma diferença. Claro. É, mas a gente, mas o, o, o olhar ele tem que ser voltado realmente para a criticidade desse problema, né? Às vezes uma pessoa só que entendeu errado ali, de repente, a interface, mas o que ele entendeu é uma coisa surreal, assim, que não pode acontecer, sabe? Que beira o nível dele, sei lá, cancelar a assinatura. Uhum. Então eu não posso deixar que isso aconteça, sabe? Porque muitas pessoas que cancelam assinaturas não falam nada, né? Então elas só cancelam e saem. E aí você fica, por que, que será que esse monte de gente cancelou? E daqui a pouco aquela pessoa que falou, você fala. Pode ser isso, hein? Aquele monte que não falou nada. Pode ser exatamente isso daí. Uma yeah. vez eu, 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 eu vi uma, uma palestra, acho que era uma palestra da, da Mônica Poli. E, e alguém falou assim: Ah, mas eu fiz. Perguntaram para ela assim, ah, eu fiz uma pesquisa, era é pesquisadora. Também. É, ah, eu fiz uma pesquisa e eu perguntei A, e a pessoa respondeu B. Aí eu descartei assim, eu fico ainda, mais. eu acho que é tão importante você, você guardar as coisas que são atravessadas também, falar, mas como que a pessoa chegou nessa conclusão? Eu quero tentar entender, porque às vezes caminho que a pessoa chegou a conclusão maluca, você fala: caramba, cara, é isso, é isso que eu tô perdendo oportunidade. Com certeza. É muito... Que é, o, que é o que a gente chama de modelo mental, né? Então, às vezes a pessoa ela pensa de uma forma diferente, mas você entendendo o pensamento dela, né, o raciocínio que ela tem ali para entender esse, essa observação final, pode te ajudar a projetar de uma forma melhor, né, lá no início. Então, é, é realmente importante, né, saber o porquê dela ter entendido dessa forma, né, ter respondido dessa forma. Enfim. É muito doido, é. né? É, eu adoro. E aí um ponto que eu, eu até complemento, né, observando esses pontos críticos aí é também é interessante a gente quantificar eles depois, né? Aqui a gente está abrindo um leque de possibilidades, né? Tem esse problema, tem esse, tem esse. Então, vamos tentar quantificar agora o quanto, o quanto que cada um deles está acontecendo, né? Tem alguns que talvez não deem para quantificar, tem outros que dão, né? Então, quanto mais, quanto mais você conseguir quantificar, melhor, né? É, e depois, isso aí auxilia as pessoas que no futuro vão priorizar quais são as coisas que vão ser feitas, qual... Ah, o que, que eu vou investir mais tempo né, em corrigir do programa, do produto. Então eu acho muito, muito legal. Cara, com nossa, foi, foi muito massa. É, gente, nós estamos uma hora e meia. O Gabriel está com fome, ele tá querendo pegar a prancha dele ali, que ele falou que ele surfa todo dia. É, só ele decoração. Surfa, é, a decoração, é que nem eu, tem um monte de coisa que falar. Ah, você acha que alguma vez eu mexi nesses livros aqui? <laughs> Nunca mas se alguém tiver alguma pergunta agora é o momento se não cale se ou então deixa no comentário é, não cale se não estou esperando aqui alguns likes aqui do pessoal ó, porque tem é, eu não vou mentir para vocês tem mais like do que gente assistindo mas quem tá assistindo se não deu like Walter que chegou agora Walter chegou atrasado o Walter estava ontem na live do Leandro tava lá que eu vi é, falando dos cogumelinhos então, eu vou pedir para, se você ainda não deu o like, dar o like, conferir lá que você está inscrito e com aquele sinetinha. E se tiver alguma pergunta, agora é o momento. E Enquanto isso, eu já vou agradecendo, porque tem o, como tem o atraso... Cara, achei muito, muito legal. É, essa apresentação depois vai ficar lá no seu site? Tem algum lugar, se alguém quiser ver o slide? Ou é fechado? Se tem alguma... Tem. É, esse, esse case está no meu portfólio. É, eu acho que eu ainda vou dar um, alguma ajeitada nele, mas em princípio ele está todo lá. E o portfólio está no meu site também, gabinsite.com.br. Então, um quem link. quiser olhar com mais calma. Lá inclusive tem, tem os coaches, né, que a gente chama, fala do usuário. É, tem lá relacionado aos quatro pilares aí que eu mostrei. Então é bem legal é, ver o que, que o degustador falou, o que, que o casual falou. Eu não trouxe aqui porque ia ficar muita coisa, né? mas uhum. é, é muito legal de ver. Deixa eu, deixa eu até colocar aqui o, o link. Então, ó, esse daqui é o do Instagram, se alguém quiser depois seguir, segue ele lá, fala com ele que, que ele é muito gente boa, responde todo mundo, é um fofo, faz stories. Mas, ó, e aqui, se alguém quiser depois entrar no site, é, no site tem, é, aliás, tem outras coisas legais, calculadora de amostra para questionário, tem um monte de coisa tem, legal. Tá... É, eu, eu costumo deixar uns links úteis aí pro início, no início. É, são até, tá até relacionado a alguns conteúdos que eu faço no Instagram, né? Outro dia eu falei sobre essa calculadora, então eu costumo deixar aí para ter um acesso fácil para quem precisar. Ó, pessoal, já... Ah, obrigado, Steph... Steph. Like duplo. Eu queria também ter like duplo carpado. Ia ser muito louco, se pudesse. Juliana mandando aplausos. Gente, então, muito obrigado por todo mundo que ficou assistindo até agora. Agora nove horas já. É... Cara... Tem nem que falar, adorei, adorei, achei super pertinente. É importante o pessoal ver na vida real o que, que, o que, que é uma pesquisa trazendo algum resultado, o que, que é que você faz. Acho muito legal mesmo isso de é, dos tipos de coisa né, que você falou até no começo. Que você pode estar fazendo uma pesquisa para explorar se aquela funcionalidade é, tem desejo, se há desejo por aquilo ou não, e não só a usabilidade Sim. dela. Então, aquele, achei aquilo muito, muito rico também. E ó, o pessoal já deixou follows? Follows. Maravilha. É que eu quero follows. E a, e a vida real mesmo, né, Dani? A gente, assim, a, a pesquisa no cenário ideal, ela acontece de uma forma linda. Né? Mas nem sempre esse cenário é ideal, né? Às vezes a gente tem ali empecilhos, tem restrições. E cara, a gente tem que fazer o melhor para atender eles, né? E diminuir o máximo possível o risco do projeto, Exato. que é isso que a pesquisa se propõe, né? Exato. E, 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 e em timelines que são específicos, como você falou, nesse projeto especificamente, uhum. você tem uma linha do tempo que, olha, eu só posso encaixar a pesquisa aqui, porque daqui a pouco começa a nova temporada e eu não vou poder mexer. É, tipo, a partir de agora a gente não vai poder mexer mais em nada. Então, o que pois tiver é. pra fazer hoje é o dia. Deve muito ser legal. o caso do design automotivo também, né? Que todo ano tem um carro novo lançando. Exatamente. E não é, e não é em, todo, em todo momento que você pode fazer um recall, ou sei lá o quê, né? É muito é, legal. Pois é. Pois é. Muito legal. Então temos vários parabéns. Então, ó, se você assistiu até agora e você está assistindo a reprise. É, você pode depois adicionar o Gabi no Instagram para falar com ele. E se você está assistindo, eu quero que você procure lá naquela... negócio de botar emoji um coraçãozinho laranja. Que é em homenagem ao Gabriel, que tem o site dele, a marca de tudo laranja. Vê se vocês acham um coraçãozinho laranja para colocar. Eu não lembro se tem laranja ou se tem amarelo. Se não tiver acho, laranja, acho que pô, tem amarelo. Tem laranja? Então põe um laranjinha. Eu vou até ver se eu acho aqui um, um laranja perdido aqui. É, é difícil achar eles aqui pelo. Aí não vou botar, gente. Aí depois, tipo, pelo computador não se vai. Se não tiver, eu vou pedir pro YouTube fazer um, então. Vamos ligar lá agora pro YouTube. <laughs> a gente dá a carteirada. Fala fala que você pediu. Eu vou botar um foguinho pronto aqui. Botei um foguinho em vez do, do negocinho. E aí já fica tudo certo. É, então, muito obrigado por você ter ficado até aí. Obrigado, gente. Recado final? Gabriel, alguma coisa extra? Bom, queria agradecer primeiro por ter, é, você ter dado essa, essa possibilidade aqui de eu apresentar o case. É, gente, o Dani foi um dos caras mais fodas assim, quando eu comecei a fazer conteúdo na internet. Ele me apoiou pra caramba. Assim, eu estava no início ainda, lá, pouquinho seguidores, começando devagar. Ele, pô, super me abraçou, o cara, a gente voa pra caramba. É, acrescenta muito a nossa comunidade. E queria agradecer a vocês também aí que é, se pararam um tempinho para assistir essa apresentação. Espero de verdade que tenha ajudado vocês. E vocês podem super me mandar mensagem lá no Instagram, eu respondo todo mundo. É, ajudo a algumas pessoas que estão precisando ali de ajuda no projeto, né? Dou algumas dicas e tal. Sou muito aberto a isso, tranquilo. Então, é isso. Obrigado muitíssimo obrigado. E, Tiago, nota criativa, já combinamos lá que o senhor tá, tá confirmado aqui que vai vir fazer live, que nós vamos vir falar de coisa aqui também, cara. Você pode pentear essa sua barba bonita aí, que nós vamos conversar aqui. vou querer ver essa também. Não é? Todo mundo. E ó, e parabéns ontem também pro Leandro que fez uma live lá. Eu vi tinha tipo 400 e poucas pessoas. O bicho ficou duas horas empolgado, tacando, gastando o figma dele lá. Adorei. Então é isso, gente, muito obrigado. Vejo vocês na próxima live. Essa vai ficar gravada, depois vocês assistem, compartilhem com o pessoal. É isso. E deixa eu botar aquele videozinho e tchau. De tchau, de tchau. Você fala tchau. Tchau.